Fala galera, Brunão do Clube do Cruze, beleza? Foi cedo, amanheceu, foi lá dar partida no carro, fez aquele barulho de polias variáveis, né? Aí você leva no mecânico, o mecânico geralmente, muitos, né? Não vou falar todos, mas a maioria sem fazer testes alguns já pega e fala que tem que trocar as polias variáveis, né? E nem sempre é assim, né? Geralmente não é sempre recomenda aí fazer a troca da válvula de retenção, tá? Essa daqui principalmente, a laranjinha, né? Bem bacana trocar ela primeiro, ela é bem pequenininha, tá? Não tem dificuldade alguma para o mecânico trocar. E caso queiram trocar, né? Dependendo da situação do carro, né? Temos mais as duas aqui, ó, a azulzinha e a pretinha. Elas são responsáveis, né? Para aquela primeira partida não fazer barulho no carro, tá? Ela segura o óleo, até o óleo do cárter subir para as polias variáveis, elas que lubrificam ali na primeira partida a frio. Geralmente quando o carro fica muito tempo ali frio, né, desligado, aí o óleo desce tudo pro cárter até ele subir, aí elas que fazem esse trabalho aqui, tá? Então, antes de sair trocando aí as polias variáveis, fazer um teste nela, porque às vezes muita gente já aconteceu de vai lá, compra a polia e fala, mas o barulho continuou, as polias variáveis veio com problema e tal. Aí nós olha o pede vídeo, ouve o barulho ali, né? Claro que vamos no ali pela lógica do problema, né, do carro, do cliente. Então aí nós pegamos e fala, né, quando tem um mecânico bem bacana assim que troca uma ideia com a gente, né, pega e recomenda, ó, vamos fazer a troca ali e tal. Entendeu? Tem umas que às vezes o barulho é muito forte, que aí já é solenoide, mas assim, geralmente aquele barulhinho de partida chato de início, sempre trocar a válvula de retenção, tá? De início e depois, caso o problema continuar e tal, a polia já está bem desgastada, aí sim, aí nós vamos fazer a troca das polias, né? Mas aquele barulhinho de partida de 3 segundos, vamos lembrar lá, né? Sempre vai ser válvula de retenção. Beleza, galera? Dá uma dica aí para vocês aí, tá bom? Fiquem com Deus, até uma próxima aí.